Estamos começando o Antenados Notícia. Sou o pastor Pablo Queiroz, estarei com vocês aqui edificando a sua vida, junto com os pastores abençoados que vieram aqui cheio do Espírito Santo para fazer a diferença. E ele, que é pastor na Igreja Metodista na Barra Olímpica, Rio 2, é professor de educação religiosa e palestrante nas áreas de família e louvor. Está aqui conosco para participar do Antenados Notícia, Paulo Velti. Seja bem-vindo, Paulo Velti. É um prazer estar aqui, Pablo. Espero que esse momento seja um momento que venha dar muita comunidade da fé a crescer e a enxergar a realidade dos nossos dias com o olhar do amor de Deus, da presença de Deus. É muito bom poder estar aqui e receber você. Eu espero que você participe mesmo, pergunte, porque hoje o programa está bombando. Que bom, pastor Paulo. E também para participar Desse Antenados Notícia, ele que é pastor da Igreja Comunidade da Cruz, é teólogo, é músico, meu grande amigo, pastor Del Cordeiro. Na verdade, só sou um é, pecador é. redimido pela graça. Ah, é pastor. muito humilde, né? <laughs> é verdade, é verdade. Jesus. Somos os pecadores ah, salvos mas pela graça. É um graça, prazer estar tá aqui, cara, contigo, e um prazer também ver você é, à frente desse programa hoje. E muita alegria que eu senti de chegar aqui e te ver aí ah, bom, apresentando, que bom, cara. Obrigado, Felicidade. obrigado, Del. E também ele que é pastor auxiliar na ADVEC e dirigente da filial ADVEC Paratinga. Em vista alegre, pastor Jonas Almeida. Seja muito bem-vindo, pastor Jonas. Amém. Um prazer voltar, um prazer conhecer, Pablo. Deus abençoe e espero que possamos abençoar o povo. Amém. E olha, agora eu quero apresentar uma pessoa muito especial, viu? Calhou de Apresentar aqui, fazer parte, a minha esposa, ela que é pastora auxiliar na Igreja Batista Vale de Benção e também é escritora, compositora, é líder do Ministério de Louvor, Vale em Rio, Louvor e Adoração, pedagoga com especializações em psicopedagogia e psicoteologia, pastora Daniela Queiroz. Fiquei até pequena aqui agora nessa situação, né? Minha ovelhinha e minha esposa, seja bem-vinda. Muito obrigada, é uma honra sempre estar aqui. Né? E hoje ficou mais colorida ainda essa oportunidade porque o meu esposo está aqui, né? Muito bom. Uhul, Espero aí, que ó. seja um debate aqui edificante, é, né? Eu tenho Estamos que fazer algumas aqui para perguntas. Somar. Eu não posso aqui, né? Tem que ser estratégico. Eu, acho que eu não vou nem conseguir ei, falar. Ei, hoje, ei. É muito emocionante. É muito emocionante. <laughs> né? E se eu fizer perguntas erradas, pelo, tem um perigo de dormir no sofá hoje, né? Então veja bem, veja, veja bem, bem, né? Então vamos lá. O primeiro tema que a gente vai abordar hoje é sobre a Olimpíada mais gay da história e e a postura cristã. Olha só. Olimpíada mais gay da história e a postura cristã. Vamos lá então? Essa é uma realidade que precisamos aprender a conviver. Temos hoje 43 atletas assumidamente LGBT. É o maior da história. Um deles, a brasileira Rafaela Silva, atleta do Judô, foi a primeira brasileira a ganhar medalha de ouro para o Brasil nos Jogos. Vamos lá. Então vamos começar a falar sobre esse assunto aqui. O que, que vocês acham sobre essa referência que está surgindo, os 43 atletas gays nas Olimpíadas? Vocês acham que isso pode influenciar de forma negativa a sociedade, as famílias? Como que a gente deve lidar com essa situação? Bom, eu creio que antes de, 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 de a gente começar a trabalhar melhor o tema, eu acho que esse é um que está sendo feito essa estatística. Coisa que nas outras não era tanto tanta evidência, que o Perfeito. movimento LGBT ele vem feito uma série de, de eventos para a promoção dos seus ideais, das suas ideologias. Então nessa então se contabiliza essas coisas. Ainda mais que se tem uma, uma primeira atleta brasileira que ganha uma medalha de ouro e ela se assume nessa posição com relação à sua namorada, etc. Então nesse momento as coisas começam a ganhar uma repercussão diferente. Então, eu creio que o debate vai ser muito bom para a gente poder trabalhar isso aí. Quanto isso influencia a sociedade? Bom, notícia sempre influencia. Então, seja lá quais forem as notícias que, que chegam é, é, no, na família, nos lares, sempre influenciam. Não só notícias, mas vídeos, é, jogos, games, tudo aquilo que a pessoa absorve em termos de ver, ouvir tocar, mexer, sentir, se relacionar, aquilo vai influenciar. Então eu creio que esse é o um momento que a história e a igreja, principalmente, tem que olhar como está na sociedade e como isso realmente interfere na sociedade, como ela vai é, responder, inclusive dentro da igreja. Sim, eu acho que esse assunto é um assunto que está muito falado na atualidade. Então, assim, se é um assunto que está muito falado, o interessante é que dá o número exato, uhum. 53, se eu não me engano. Não vai falando. 43? 43. É é, 43. Então, 43, não vai falando cerca de 40. Você está entendendo? Então, assim, quem foi pesquisar isso? Como foi feita essa pesquisa? Então, assim, é algo que está muito na moda hoje em dia, então. Acaba sendo notícia. O interessante é que uma, uma dessas notícias que eu vi foi a seleção brasileira de rugby, se eu não me engano, feminina, que não teve notícia por vitória mas acabou tendo notícia porque no final de um jogo a namorada de uma jogadora pediu ela em casamento. Olha então, aí. assim, é, a, a notícia precisa ser criada independente do esporte. Então, eu, no meu ver, eu acho que é um tema que está sendo muito debatido, está sendo muito usado. Então, eu, eu não sei se eu diria que seria a Olimpíada mais gay da história. Eu não sei se eu diria isso porque as outras não foram averiguadas. É verdade. Então, essa... E, pastor Del Clás... Mas, certamente, mas hum. certamente, é a Olimpíada que existe maior Mais militância número. gay Sim, uhum. exatamente. atrás dela. Sim, isso aí né? Então, assim, uma coisa é, é ter gays na Olimpíada, exatamente. porque sempre teve, é lógico, é evidente. Outra coisa é você ter essa militância gay, como o pastor disse Sim, muito claro, bem, é. que já torna notícia alguma coisa antes mesmo de, de ser... E existe essa precisão numérica, existe essa, essa necessidade de se afirmar. Né? Eu acho que isso que é, é, um, é, é preocupante, é, não no sentido... De que o gay não pode estar na Olimpíada. É claro uhum. que ele pode. né? Ele é um cidadão como qualquer outro, ele tem que desenvolver seus talentos, suas habilidades. Uhum. A igreja não deve ter preconceito com o homossexual, uhum. né? nem com ninguém que, que professe qualquer tipo de crença religiosa, seja lá é, é, uhum. do que for. Mas, ao mesmo tempo, é, é preocupante é, essa militância, porque a gente tem visto no Brasil uma militância tão aguerrida que começa a criar um, um outro tipo de cidadão, cara. É. Outro tipo de cidadão com mais privilégios do que os outros cidadãos, que são homens e mulheres. É. isso é preocupante para mim. Né? E assim, não posso... a questão é. em si de ter gay na Olimpíada, uhum. o que pode... É, não é, tem problema é nenhum. Não, pode acontecer. Agora, pastor Del, que tipo de influência consciente e inconsciente a sociedade pode receber com umas informações como essa, com estatísticas uhum. como essa? O que, que a gente pode futuramente enxergar na sociedade de forma negativa. O que, que isso pode proporcionar para a sociedade, independente do, do cristão, da religião? Que tipo de influência a nossa sociedade pode receber em relação Entenda a essa informação? Bem, o fato do cara ser gay estar tá na Olimpíada não há problema. Eu não acredito que isso possa influenciar a sociedade de forma ruim. Eu acho que a militância, a militância... É que é o problema. O que, o que traz uma influência na sociedade, sim, né? e, e faz com que a, a, a sociedade comece a, a, a... Vou usar um tema é, é que é... Aceitar mais... A Ela começa a ir entubando um discurso politicamente correto né? que faz com que ela deixe de questionar algumas coisas do tipo, vocês não são cidadãos especiais uhum. que precisam de leis específicas uhum. para vocês. Não, vocês são cidadãos como a gente. Né? E as mesmas leis que protegem o cidadão heterossexual são as que protegem o cidadão homossexual. Né? Então, não preciso criar leis diferentes para cuidar dos cidadãos diferentes. Né? Então, se assim, contra o racismo, está lá. Você não pode ser racista em nenhuma, em nenhuma esfera da vida. Né? Então, isso, isso já tem a proteção, já tem cuidado legal sobre isso. Não é necessário se fazer mais coisas é, a esse respeito. Então, acho que isso é que é o grande legado negativo à né? militância. E, pastora Dani, minha amada... Esposa, né? é difícil de ser formal assim, né? Mas eu estou no programa que eu tenho que ser formal. Mas... Então, assim, eu queria ver a sua opinião a respeito disso. Você acha que as famílias elas podem considerar isso como algo normal, né? Porque a ideologia de gênero prega isso, né? Anuncia de que não tem homem e mulher, você que escolhe, a sua decisão é sua, a gente tem que respeitar a decisão de cada um. Você acha que isso pode influenciar de forma negativa na vida das famílias e achar isso normal? E porque você sabe que tem países como Irã e outros lugares na Arábia Saudita que o gay ele é massacrado, torturado, escravizado só pela decisão dele. E isso enfraquecendo a nossa sociedade. O que você acha? Eu queria ver a sua opinião sobre isso. Então, na verdade, a gente precisa é, considerar que a ministração da mídia, e eu acredito piamente, eu acho que todos os pastores vão concordar comigo. Que satanás orquestra isso porque o sistema mundo está aí para guerrear contra a igreja. Então há uma ministração da mídia, dos desenhos animados que vem de outras gerações. Se você observar programas da nossa infância, da infância dos nossos pais, no caso, né, dos meus pais, você vai ver ministrações sutis para que nós chegássemos no tempo que a gente está hoje. Então o que a gente está vivendo hoje é reflexo de uma ministração que foi feita de forma subliminar. De muitos anos para cá. Então, agora a gente tem, né? A gente se vê agora aí diante de um grande desafio uhum. de realmente se colocar como igreja, se colocar como formadores de uma opinião moral saudável, porque o que o pastor Del falou é muito importante. A gente não está com problema contra a pessoa, né? A gente está lutando contra essa ideologia, porque uhum. nem ciência é, não está comprovado, foi rejeitado no Congresso Nacional. Eu não sou muito pegada em política, não, mas me interei um pouco aí no assunto. Então, assim, eh, a gente tem que se posicionar realmente porque o modelo de família é a reserva moral da humanidade e é o que o Senhor instituiu. Uhum. Ótimo. E assim, eh, como que a igreja deve se preparar? Como é que nós devemos preparar os nossos membros? Será que a igreja está preparada para receber esse tipo de informação? E quem sabe, vamos dizer, um, um atleta ouro entra na igreja? Como é que deve ser a recepção da igreja? E será que a igreja está preparada? Eu queria ouvir de vocês aí uma opinião sobre esse assunto, que é importante. Aqui nós temos milhares, um mar de gente agora nos ouvindo e que quer saber como lidar com essa situação tão delicada, porque são seres humanos que merecem ser amados, mas ao mesmo tempo a Bíblia apresenta aquilo como um pecado, como um desvio, como um vírus no a ser prática, humano. E como é. que a gente deve tratar isso? Bom, a igreja ela é um organismo vivo. Então, ela tem um movimento natural de ser igreja. E, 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 e ela precisa tratar tudo aquilo que fere os princípios do Cristo, que fere os princípios de Deus, da mesma forma. Ou seja, em todo o tempo, a gente vê uma Bíblia ensinando que Deus amou a humanidade, a humanidade pecadora, deu o seu próprio Filho, para que todo aquele que nele crê tenha uma vida eterna, uma caminhada diferente, princípios e valores Restaurados. Então a igreja está preparada? Ela não é, Especificamente, é a mesma coisa que dizer a pessoa que entrou com esse ou com aquele problema: a pessoa é um viciado de drogas, a pessoa é um bêbado, um mendigo. Ele entrou armado na igreja, mas ele quer assistir o culto. Então são experiências que a gente já teve e que como é que a igreja reage? Gente, a igreja reage com uma pessoa que entrou. Eu já tive pessoas com vários outros tipos. Eu não quero trazer um personalismo na ideia né, da pessoa chegar e dizer: Olha, pastor, não toque em mim, não, porque eu não sei o que pode acontecer. então Mas eu quero conversar com o senhor, eu quero uma oração. Eu acho que a igreja é o lugar para isso. A igreja ela é formada de gente. É como um grande hospital. No hospital você tem é, a direção, você tem médicos, você tem atendentes, você tem segurança, mas a maior população é de pessoas é. enfermas. Então, essa situação na igreja é que ali. Um milagre pode acontecer. Ali, okay. o milagre da, dessa tentativa da ideologia de plantar algo diferente daquilo que é o princípio de Deus, a pessoa vai ter um outro olhar. Uhum. Né? Eu só, assim, <laughs> não querendo prolongar, me perdoe. Assim, é, eu, eu separo um pouco até aquela pessoa que é o gay é, é, daquele que faz escândalo, que faz militância, que se pinta, que faz agressão, que um monte que a gente assistiu aí ano passado, em passeata, etc. Mas aquele que tem realmente uma dificuldade interior e emocional. Uhum. Aquele que tem uma dificuldade, porque ele está tendo dificuldade, ele tem uma série de situações na sua caminhada de vida. E que precisa de um acompanhamento, que precisa de, um, de uma orientação. Então, esse é um ser humano que, como a Bíblia ensina, como todo outro, ele é para ser amado. Agora, que todo aquele que esculacha os princípios de Deus, Deus é, é, tem um olhar muito claro para ele, porque ele não está dando nenhuma vez ou voz. Uhum. Ao que o Espírito Santo quer fazer é. e pode fazer na vida dele. Vamos passar a palavra já já pro Pastor Jonas, mas a gente vai precisar para um rápido intervalo, a gente volta já já. Vá, pega só um biscoitinho, bebe só uma água, mas volte já para o seu sofá, para o seu computador, para o seu aplicativo, pro iPhone. Não perca que o assunto aqui está pegando fogo. <laughs> Voltamos para o segundo bloco do Antenados Notícia. Rapaz, mas é muito bom ter a sua presença aqui, presença dos pastores. Temos orado aqui para que você saia daqui cheio, agraciado, alimentado pela palavra de Deus. E nós vamos falar agora nesse bloco sobre essa febre aí que tá, tá no momento, né? Que é sobre o Pokémon Go. Tem uma notícia que passou agora e vamos comentar sobre ela, sobre uma campanha. Para atrair jogadores a templos usando sua conta no Facebook. A Arquidiocese de São Paulo lançou a campanha. Hashtag pokémongo barra SP, onde pode, onde pode que os jogadores enviem. Perdão, vamos lá, onde pede que os jogadores envia, enviarem fotos de Pokémon capturados em igrejas de São Paulo para a página. O perfil oficial da instituição irá publicar essas imagens. Então, em São Paulo, eles estão evangelizando através desse Pô, aplicativo. Né? Até tem notícias aí, que já chegou, de que pastores utilizam Pokémon porque tem um tal de Pokéstop, para o povo pegar a Pokébola. É um <laughs> isso geralmente é igreja e cemitério. Aí o cara vê uma igreja lá, está no aplicativo, entra na igreja para pegar a Pokébola. No stop se alimentar. E o pastor, o que ele fez? Pegou os diáconos, o presbitério dele todo, e botou o povo na porta com a Bíblia na mão, para quando o povo buscar, Pokébola bola porque é, sei lá o que, dar a Bíblia e evangelizar. Então, eu estou vendo igrejas aí utilizando esse tipo de estratégia. Eu queria ouvir a opinião de vocês. É saudável usar a estratégia através desse aplicativo? Ou a gente deve ser taxativo e pregar dizendo que é de Satanás, que é do diabo, que não utiliza, ou dá para utilizar esse entretenimento de conforma evangelística? Porque entretenimento é televisão, cinema, qualquer tipo de jogo é entretenimento. Porque eu vejo pastores que satanizam. Mas será que dá para satanizar? Já dá para entender que é diabo? Ou dá para entender que é um entretenimento que está alcançando aí a multidão, que tem 50 milhões de pessoas que já baixaram esse aplicativo? Que é bater o bateu recorde. Eu queria ouvir de vocês aí, o que, que a gente pode fazer com esse Pokémon Go nas nossas igrejas? Eu me lembro daquele tempo quando foi lançado um, um, um aplicativo chamado Secret, onde você mandava mensagem para outras pessoas e não identificava quem é que estava mandando. Hum. Então você falava muita maldade de várias pessoas e é. não, apre, não aparecia que era você que estava mandando. A questão do Pokémon Go e, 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 e não só a demonização, mas o, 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 para que, que ele serviria, né? como se fosse uma falta de liberdade que as pessoas têm de invadir a sua casa, a sua casa é a sua casa, ninguém entra. Então, Exatamente. é que o autor dele teria construído todo esse plano de, de GPS, de informação das, uhum. das cidades onde você entra, e seria uma forma agora dele ver como é que está a sua casa, uhum. dele vigiar, porque quando você aceita, um dos termos que está lá escrito uhum. é que você tem o direito. Né? Que, que quem usa o aplicativo tem o direito de filmar você e de saber tudo que você está. Tem uma notícia que eu não sei se é verdadeira, Sim. que um casal foi pego nas suas intimidades por causa do aplicativo. Olha aí, então. o cara entrou, quer dizer, no quarto, abriu, atrás do Pokémon e achou outra coisa. Ali. E que ele teria, de, ele teria, a pessoa que usa, né? ela dá liberdade a quem é o detentor é. Do, do aplicativo uh -huh. de realmente invadir a sua privacidade é. É. e esplanar e, e isso, ou Olha dominar aí, isso, ou legal. trabalhar com essa informação. Achei, achei um pouco chai, tchô, tchê, É isso? Já entrou no mistério na. Roda. O mistério é esse, Jesus, me é ajuda. Tu vê o um nível que tá chegando o aplicativo, né? É gente entrando em casas, é igrejas, é pessoas Sendo atropeladas, o, morreu. o garotinho que morreu lá, né? Caiu no rio, Entrando lá no cheiro, em cemitério. É. Gente em que arma per... jogos para roubar celular, arma, arma momentos onde os uhum. assaltantes estão usando para roubar pessoas que estão. 50 jogos com o celular ali na é. E as pessoas é. andando é. na rua procurando é. o celular na mão. Isso uhum. acaba sendo complexo. A gente tem que respondendo a pergunta, né? Porque realmente o tema fomenta a gente <laughs> falar muita coisa. <laughs> Mas, assim, respondendo a pergunta, eu acho que a gente tem que instruir. A gente tem que instruir os nossos jovens, principalmente, né? Na semana passada, eu cheguei no núcleo de jovens lá da igreja, né? O culto no lar. E quando eu cheguei, estava aquele rodeio na casa da irmã e todo mundo... Eu, o que é isso, gente? Não, Pokémon, Pokémon. Aí, aí, epa, aí, a batalha do evangelho já está grande. Vocês ainda vão caçar Pokémon? Vamos remir o tempo, porque os dias são maus. Então, ali rolou uma instrução. E foi difícil, né? Porque como tudo que é feito, né? Com essas intenções, né? No caso, da eu li essa matéria do criador que é o mesmo criador sim, do sim. Google Maps. Então, assim é para seduzir, é para atrair. Aí você tem que vir com um argumento muito forte. Mas eu creio que a chave está na instrução. Usar para evangelismo, eu não sei se vai valer a pena, né? Porque é arriscado. Olha aí quantos riscos. Estão envolvendo. Acredito que a chave está na instrução. Instruir é. os nossos jovens para que eles. Pastor Del, não é falta de respeito à igreja utilizar isso como estratégia? Ou dá para conciliar? Dá para dar um jeitinho brasileiro? Uhum. Ou a gente deve ser taxativo? Olha, isso aí é escra... vai te alienar da realidade. Uhum. É um entretenimento que não traz edificação. E às vezes a pessoa vai lá atrás do Pokémon e será que dá para unir? fazer aquilo que Paulo falou, né? Me fiz de fraco para com os fracos, para ganhar os uhum. fracos eu acho complicado mas ao mesmo tempo eu eu, eu, eu particularmente eu não sei se você mas eu particularmente não conheço o aplicativo de usá-lo não não baixei não não nunca, usei, nunca... nem já pra, falar nem, nem para testar <laughs> é, nem para testar assim é. eu, eu geralmente quando tem esse tipo de coisa eu baixo até se um livro polêmico tipo o código da Vinci eu, eu compro leio para saber o que que o pessoal está lendo eu baixo o aplicativo mas essa, dessa vez eu por causa de tempo mesmo não baixei não assisti não não utilizei quer dizer mas é, assim eu não consigo ver uma conexão eu Passei esses dias é, lá, lá na freguesia, eu moro no centro da freguesia ali. Passei ali na Três Rios, aí tinha uma cabeçada, assim, sei lá, devia ter uns 50, na é esquina. Aí o policial parou para perguntar o que, que era aquilo, né? Aí, ó, Pokémon Go, não sei o um monte de só, Os caras viu? velhos, tudo de carro, não sei é. o que e tal, e, e Pokémon Go, né? Na mão. Ah, o celular na mão, usando aquilo ali. Bom, reúne pessoas, é. né? Tem o poder de, de fazer gente jovem sair de casa para o meio da rua para fazer 30 aquilo ali. Anos, claro, e tá 30, assim. e 40 também. Tem uma galera é. até mais velha aí nessa posição. Eu já tinha pensado é. nisso também, imaginando na hora de um culto. Eu tinha pensado nisso, na hora de um culto, uhum. descobrirem que tem um pokémon no meio da igreja Ih, acabou. e muita ah, gente entrar no meio do culto. Consegue ter culto? A gente fecha a porta e deixa eles lá <laughs> dentro. Todo mundo entrando ao mesmo um tempo. O no... um assim, de Nova York. O interessante, é, o interessante é, não, tudo bem, a primeira instância você está atraindo pessoas. Só que qual é a motivação dessas pessoas? Uhum a atenção vai ser muito concorrida, você não vai conseguir prender a atenção das pessoas e você acaba perdendo a atenção de quem já estava lá, porque você vai ver, sei lá, 50 pessoas entrando ao mesmo tempo, correndo atrás de um Pokémon. Eu acho meio complexo conciliar isso, mas assim, principalmente se for no horário de um culto. Se for num dia à parte, se eles quiserem tentar isso, porque eu acho que a proposta era essa. Tentar isso, ficar na porta, atrair pessoas Podem tentar. Só é. se eu colocar uma faixa na frente da igreja ó. cheio de pokémon aqui. amanhã, é, entre, entre. vem aqui, tá o horário, a gente vai deixar todo mundo caçar aqui dentro. Aí é. o pessoal chega, lá tem um pokévaso. É, lá. É. Aí, um poké o pokévaso vai pregar chefe, pra eles. Até com uma poké-palavra, e o povo é pegado pelo evangelho. Pokévaso, poké terra, se liga aí, varão. É. O cara solta Pokémon pokélingas estranha, já era, hein? É, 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 que... né, é ministro ali, né? É ministro ali, né? Teve um pastor conhecido que ele disse o seguinte, olha, achar pokémon é fácil, quero ver. Achar Filemon, achar Tito, achar Ageu, Hebreu, né? Geu, Hebreus, que prova, hein? né? Tá que nem um pastor, tá, tava pregando uma igreja, aí o pastor falando é, exatamente sobre isso. Abram, irmãos, a Bíblia em Naum. Aí o cara procurando na 1, um, na 1, um, na um, falou, pastor, não estou encontrando nem na 2, quanto mais na 1. Um. Eu disse isso porque está uma pobreza espiritual em termos da leitura da palavra. Parece que essas tecnologias, a virtualidade tá chamando mais atenção do que o evangelho. De repente, será, pastor Paulo, que esses aplicativos, apesar de todas as estratégias, tá tirando o foco da palavra, em vez do cara ganhar tempo na oração? A gente está falando aqui direto para igreja, né, para o pro, pro cristão, o cara ganha tempo na leitura da palavra, na oração. Será que esses jogos, esses aplicativos, estão é, tirando a atenção do nosso povo, do, do, da nossa comunidade? Olha, Pablo, é, certamente. Você tem algo que, que... Que o inimigo tem usado com, com muita liberdade, com muita propriedade, são coisas para fazer o cristão deixar de ter tirar o foco tempo com né? Deus, é. tirar o foco. Porque andar com Deus é tempo com Deus. Sim. E hoje você uhum. tem, você é levado a uma série de outras dedicações que você sem perceber. Você se acumula disso aí. Você não fica cinco minutos caçando Pokémon. Quando, ou jogando qualquer outro Clash, qualquer, ou desliga, qualquer outro jogo. o aplicativo, jogo. é direto. Sim. tá dormindo a pitô, tu vai. É, Mas são os, os nossos Gamagoshes, né? Aqueles são os que você tem que alimentar, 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 vir a sua aldeia, trabalhar o seu grupo, trabalhar com a sua coalizão, com... com enfim, o tempo com Deus ele é o que você precisa determinar. A gente não precisa nem falar de jogos, a gente pode falar de Facebook, pode é, falar de Skype. A, é que hoje o é pessoa, mais é, a pessoa entra em casa ou ela sai de casa, ela não tem tempo de se relacionar com pessoas. Eu acho que essa é uma das é. grandes batalhas que o inimigo tem tido é, é, vitórias. Cara, já, levo, já levanta, a primeira coisa é catar o celular aqui, ó. Ele tá com o olho fechado ainda, vamos ver tá catando aqui, entendeu? <risos> <risos> nem, nem, nem bom dia, esposa, não dá nem um beijo, é, já catando o celular. É, né? é uma coisa impressionante, é tamagotchi mesmo, como, Isso. como você fala e aquilo fica aquecendo ah. a sua mente, a sua mente não para, a sua mente não descansa, ele vai gerando uma ansiedade. Nossa. Então eu a igreja vai usar isso como criatividade? Bom, já com, penso que concordamos que o aplicativo realmente ele toma esse tempo. Uhum. A criatividade, ela vai ser usada? Nós estamos hoje vivendo um momento de Olimpíada. A minha igreja está exatamente ali no é, Parque é, no... Olímpico. Sinto, o coração Então das tem Olimpíadas. uma série de criatividades não só essa, a gente trabalha uma série de outras coisas, de evangelismo. Né? E já teve gente, não, entra aqui na cabana do pai, e vou falar passado, presente, futuro. A pessoa entra tem alguém dizendo, olha, era de pecado, você precisa de Jesus, eu quero orar por você para que a sua vida seja diferente. É, são estratégias evangelísticas, pode ser usado em um momento criativo, talvez uhum. fazer até essa coisa que você falou, tipo um brincadeira, vem para cá que amanhã nós queremos achar os Pokémon de Deus e aí os Pokémon de Deus Não, seja é é lá, Pokémon né? é demônio que, de que, que você vai atribuir, então aí como Monstro, pode, muito bem. Então é. nós, nós precisamos ser muito sábios nesse tempo, saber que a a unção de Deus é a mesma, é, gente. Verdade. E a palavra de Deus é a mesma. Amém. Então você pode usar de criatividade, mas você precisa ter a simplicidade de perceber, estou na direção do Espírito é. ou não. É forte. Porque hein? se é só para você ser criativo, querido, eu vou é. perder, porque com certeza o inimigo vai ser é. muito mais. Pastor eu, João acho, eu acho que assim a falta de tempo acaba nos fazendo perder a intimidade com Deus. Porque para ter intimidade é preciso dedicar tempo. Uhum, então, perfeito. assim. Quando você acaba tendo muitas atribuições, e quando o pastor falou que não é só o Pokémon, tem Facebook, é, tem WhatsApp, tem muita coisa, e às vezes, se a gente não se policiar, a gente acaba entrando nisso também. Só para a gente não se colocar fora, dizendo, é, isso é uma verdade, fora. esperando uma mensagem importante, esperando alguma coisa, você já acorda com a cabeça nisso. Então, assim, é algo que nós precisamos tomar cuidado, porque acaba nos afastando da intimidade Boa. com Deus. Boa colocação. Então, assim, para quem está nos ouvindo, antes de ir para os comerciais, nem toda conta. Contextualização, ela é bíblica. Então analise, se você quer contextualizar para a sua igreja através do evangelismo, pegar a, a moda do momento, veja, veja se isso vai trazer mais prejuízo do que lucro, né? Porque às vezes a e ideia de contextualizar separar também, né? Porque assim, é, hum. o que é válido de repente para evangelizar não é válido para quem já é crente. Exatamente. Que pode ter, é, pode exatamente. ter, às vezes, boa, boa, efeito boa, boa. negativo. Exatamente. Eu aproveitei, eu aproveitei é. esse, essa é, Pokémon Go e lá na igreja eu preguei Filemon Go. Maravilha, hein? <laughs> Go! Aconteceu o um efeito, para pro... alguns, muito bom, para outros, o inverso. Aguçou a curiosidade. É, é... E demonizar o aplicativo pode trazer isso, a curiosidade. Boa, boa, boa. Então, vamos mais uma vez para um rápido intervalo. Vai lá, pega o seu pãozinho, seu biscoitinho, seu cafezinho e volte para ouvir mais de Deus do meu jogo sujo coração de barata, um bicho que mata com ódio covardia. Estamos de volta então no terceiro bloco do antenados notícia e essa notícia agora foi um pouco polêmica eu vou compartilhar com vocês aqui, foi polêmica, foi segunda-feira agora, numa igreja. Inclusive, o próprio pastor Malafaia fez uma crítica pública. E eu quero ler para vocês aqui sobre essa notícia que está bombando na internet. Malafaia critica exposição de Ike Batista em culto. As fotos e o vídeo da visita do empresário Ike Batista a um culto da Assembleia de Deus de Rocha Miranda, no Rio de Janeiro. Ganharam manchetes por todo o Brasil. Os mais, os mais apressados anunciaram que ele havia se convertido, quando, na verdade, ele apenas recebeu uma oração do pastor. Olha aí, o que a gente pode cometer sobre isso? Cara, olha só, eu acho que. A vontade que... de promover. É. Assim, eu não, eu não vou, vou jogar o pastor, porque, às vezes, o pastor não tem nada a ver com isso. Uhum. É, ele, ele fez o papel dele. É, mas ele não tem o controle que é. foi postado. É, às vezes a gente não tem claro. controle do que acontece na igreja. A pessoa vê ali o Ike Batista uhum. né, se converter, mas ainda esse, que tenha se convertido. Mas esse é um alerta, Pablo. Esse é um alerta. Uhum. Esse é um alerta, cara, perigosíssimo. Porque a, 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 a igreja evangélica hoje, ela, ela intenciona ser famosa, cara. Uhum. Ela intenciona os holofotes, a mídia. Antigamente, a gente fazia um disco, um CD, uma, uma, uma música, pra, pra, porque a gente estava tendo uma experiência comunitária extraordinária queria de levar transmitir. a palavra de Deus através da, da canção e a gente viu quanto aquilo era bênção para aquelas pessoas a gente queria que aquilo chegasse em mais pessoas uhum. e abençoasse mais pessoas hoje não a gente faz um CD porque a gente quer ficar famoso a gente faz um disco porque a gente quer ficar famoso porque a gente quer seguir uma carreira quer ficar milionário oh. né então é, é, é quando vem uma figura pública numa igreja e essa e eu não sei se o pastor claro não estou falando julgando ninguém aqui essa igreja específica também não estou julgando mas quando as pessoas querem expor aquilo de forma uma exacerbada, é porque há essa necessidade, eu preciso ser visto, eu preciso ser notado, a minha igreja precisa, ela vai crescer, meus irmãos, olha só, isso é uma falácia, a igreja de Jesus vai crescer no poder do Espírito Meu Santo. Deus. Né, enquanto ela pregar o Evangelho, for fiel às Escrituras, os pastores forem homens santos, mulheres santas que pregam o Evangelho, e os seus membros amarem as pessoas e pregarem para elas, uhum. né, e cheios do Espírito Santo, a igreja vai crescer, vai ser abençoada, vai alcançar novas vidas. A igreja não precisa ser famosa, a igreja precisa ser cheia do Espírito Santo de Deus. Uhum. É, eu gosto muito do conceito de instruir as pessoas. A gente certamente não pode julgar o pastor que estava dirigindo o culto. Mas, assim, lá na igreja, por exemplo, a gente sempre é, demonstra um comportamento de não fomentar esse estrelismo. Já aconteceu de uma, uma moça que era atriz da Rede Globo, estava no auge da novela e ela apareceu lá no culto de surpresa. Uma ou outra pessoa fotografou e tal. Mas a gente trabalha essa cultura, essa concepção de não se alimentar esse estrelismo. Aí tem cantor famoso, cristão, também, que já foi lá. E o pessoal se comporta legal. Então, eu acredito que a gente tem que trabalhar muito isso nas nossas igrejas, trabalhar isso no nosso povo, que eles tratem aquelas pessoas, quando entrarem na igreja, uhum. como pessoa, exatamente, como alma exatamente. que precisa de Deus. O que, que acontece? Eu pego onda aqui na prainha. Ali tem vários artistas. Então, eu sou amigo do Cauã um reino os artistas da Globo, é, Dona, da Dona Bela, e vários outros ali. E eles me ouvem ali. Pregar o evangelho gosto de mim, me chama de pastor tal. Eu fico preocupado em levar eles para a igreja, que de repente o problema não é nem da igreja, às vezes é imaturidade de alguns irmãos e não saber lidar com isso. Né? Aí veio do cara chegar ali, que é o um lugar que ele não quer ser reconhecido. Ele é, quer que só ouvir sei. o que tem para dizer ali. Né? É, não conhece. Então, aí o povo tira foto, pede autógrafo. Você acha que, usando o caso do Ike Batista aqui, será que é, o resultado pode ser mais negativo? Não vou dizer para o público, mas para a própria pessoa de repente para o próprio Aike Batista que foi ali de repente para desapercebido queria só entender o que está acontecendo ouviu uma oração será que para ele essa publicidade essa explanação de que ele foi ali pode vir como resultado negativo mais negativo do que positivo certamente né Pablo o, se se tem algo que o ser humano precisa é, é de uma sensação de pertença Saber, eu pertenço a um grupo, eu tenho a minha liberdade, eu tenho a minha idoneidade, eu tenho a, a minha, é, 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 minha caminhada pessoal e, e com um grupo é, ao meu redor. Mas quando eu me torno muito visível, eu perco isso, eu perco a privacidade, eu perco. É, o direito do lazer de ir para uma praia, de jogar um futebol na, na, na quadra da esquina, ao um isolamento, eu, né? É, e eu, eu, eu fico fechado. Então, quando a igreja ela ela Tira isso dele também. Não, poxa, nem aqui eu consigo é, ser olhado como exatamente. ser humano. Ele se sente só no mundo, porque ele precisa de Deus, de uma família de fé, porque é algo de dentro, que faz parte do, dos frutos educação, do Espírito, do amor de Deus, de tudo aquilo que está dentro dele. Exatamente. Então, é, se tem uma coisa que o inimigo tenta é impedir que a pessoa vá ah, para os caminhos do Senhor, e a segunda é que empurra ele de tal forma que ele leva um tombo e não volta mais. É verdade. É, né? Então, e, a igreja tem que ter sabedoria. É a a verdade. Conhece. Eu conheço, cara, pastor que caça, nego famoso, para poder... Pô, pelo amor de Deus! É irmão, Presença VIP. lado Um outro lado que eu enxergo aí é o lado do cuidado que nós precisamos ter, porque hoje em dia tudo ficou mais fácil. De vez em quando, você não tem como, como prevenir isso e, e ninguém vai fazer, não tem como fazer. Eu estou pregando uma mensagem, quando eu chego em casa, tem um trecho da minha mensagem na internet. Eu falo, nossa... Alguém filmou. E aí eu já levo para o outro lado. O cuidado do que o pastor está falando do púlpito. Uhum. O cuidado de como o pastor está falando. Porque, assim, a notícia que foi dada é que ele havia recebido Jesus na vida dele. Uhum. Saiu diferente. Agora já estão dizendo que não foi bem isso. Então, assim, eu não creio. Que tenha vindo do pastor. É o que eu acredito claro, claro. que tenha vindo dele. Então, assim, é um cuidado que nós também precisamos ter e alertar o povo, porque sempre tem alguém querendo filmar, querendo pegar um momento ou querendo fazer notícia. Então, assim, você não tem como como saber quem está frequentando a igreja. A igreja é um local público. Você vai orientar o seu povo, mas sempre tem um visitante, sempre tem alguém que pode filmar aquilo. É, a gente está crucificando a pessoa que colocou, mas também vamos tentar é, é, justificar ela, tentar redimiar. É, porque tudo, às vezes né? o cara está ali. Pra ele, meu Deus, Jesus tá salvando o mundo. O cara uh -huh, ali tá. Uh -huh. né? então, Foi assim, na inocência. Na inocência, vezes, né? É. A gente também não pode julgar a motivação só, certa só Deus. Inocência. Por isso que é Mas, bom assim, instruir Por isso que é bom instruir. A Agora. A que não salvou. É. <laughs> não, e até porque. Ah, não. É. Algo de não, errado. Não não tá tá a, e a salvação não é assim levantar a mão, né? A gente já falou sobre é isso. Aconteceu isso. É um processo. É um processo. Faz. Aconteceu isso no show do Thales Roberto. né? O Vale em Rio abriu esse show, então eu estava lá e eu vi. É, o Naldo Beni apareceu sim, de surpresa, sim. cantou uhum, com Thales, foi um momento, gente, que assim quem estava lá viu que foi real. Ele foi tocado mesmo por Deus. Ele foi lá chorou, estava lá, chorou, se não sabe, né? As pessoas publicaram aquilo. Naldo Bene se converteu. Vai cantar gospel agora. E não foi aquilo, né? Ele já começa a pressão para ele largar tudo. Começou Larga a pressão, tudo. né? Então acho que até o Thales tentou discipular, Não sei mas enfim, né? As pessoas jogam logo uma situação a mídia, então fica doida, né? A imprensa e não foi bem isso, né? É. Era um outro momento. Vamos lá. Então, com, como um processo, a igreja né? é um deve lidar com isso? Chegou hum. o artista, o famoso, o público lá na tua igreja. Como é que o pastor e o membro que nos ouve, o pastor que nos ouve, como que ele deve lidar com essa situação? Ame e não faça furdunço em torno disso, né? O é nome de é. simplificar vamos ser simples. É simples Ame e não fique fazendo furdunço em torno disso. Olha aí. aí né? Olha aí, receba ideal. bem. É. Seja acolhedor Perfeito. como deve acolher cada pessoa, porque cada pessoa é preciosa, independente do valor ou da patente que ela tem diante do ser humano. Né? Então, diante da sociedade, eu acho que o, a, o ideal é isso mesmo: é o que é. Jesus faz conosco. Ele não faz escândalo, ele te abraça, né? ele te ama. É eu acho que pode gerar é. até uma leitura errada de algumas pessoas dizendo: ah, eu não vou numa igreja no bairro tal, vou Já numa tem. igreja apenas no bairro tal, porque lá vão vir em cima de mim e tal. É. Quando que eu vejo João Batista, que todo mundo ia ao deserto para ouvir ele pregar. Porque a palavra era boa, mano. tá é entendendo? Isso aqui faz toda a diferença. Como que deve, minha amada? <laughs> Esposa, pastora Daniele Normalmente <laughs> chamada Meu amado esposo, pastor Pablo Instruir as pessoas a amarem como uma pessoa comum Está na uhum. mesma linha, né? Tu e, que é, é, é o caminho, na multidão de conselho, acrescentar é sabedoria um, Acrescentar um dado E a liderança ter a consciência de que não é uma pessoa comum porque você vai se deparar é, com também a gente sabe que é sentimentos, comum, mas... exatamente, uhum. realidades que aquela pessoa vive que as outras pessoas não vivem. Uhum. Então, esse pastor que vai discipular um famoso, ele tem que ter muita sabedoria, uhum. muito jogo de cintura porque ele não é uma pessoa comum. Mas para a igreja, tem que instruir para que as pessoas não fiquem idolatrando aquela coisa em volta e amem esse irmão. A, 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 a fama, cara, é uma coisa que, que, que acontece, né, cara? Ela, ela, por, vezes, ela, por vezes ela não é buscada, ela acontece. A gente começou um projeto social na igreja, você conhece esse projeto social lá, Pablo? A gente é amigo há algum tempo. É, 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 meu professor. E, e a gente, quando a gente começou esse projeto social lá, é, de repente começou a atrair o holofote de pessoas de fora do país aí alguns algumas igrejas fecharam com a gente para parcerias e tal e de repente tinha lá uma TV alemã fazendo uma, uma entrevista com o projeto construir sobre o que a gente estava fazendo socialmente naquela comunidade né então assim uma coisa que a gente não esperava aconteceu veio um holofote sobre o sobre o projeto aí o cara vai pegar a descrição do projeto ó oh, projeto é isso assim assim e assim, e ponto final é isso que ele é, não é uma coisa pra gente falar que, né, então assim a fama ela acontece ela vai vai ter algumas pessoas que vão ter um holofote sobre si uhum. né, porque Deus tem um propósito nisso, né, porque na sua soberania Deus determinou que assim fosse acontecer, o trabalho foi reconhecido o cara desempenhou um bom trabalho, ou tem um grande talento, a gente não tá aí apreciando gente que tem um talento especial nas Olimpíadas é. a gente para pra ver, a gente quer ver um cara dar 50 piruetas no ar lá e cair em pé, né, em certinho pé. porque porque ele é bom a gente quer ver isso a gente quer ver coisa legal né então o destaque acontece é natural quando um cara prega demais uhum. né quando um cara é bom eloquente na pregação vai atrair vai vai ter fama o problema é o que se faz com isso lidar, né e imagina o cara que chega na igreja não cristão hoje e tem uma fama e vem na perspectiva de ser alimentado e amado e... É usado, Sim. né? E o cara se sente, meu irmão, usado pela igreja. Uma que coisa, é um lastimado... né? Uma coisa. Uma coisa Fulano né? tem, tem uma fama como essa, né? Aqui é a igreja dos artistas. Sim. Né? Eu já veio pessoas lá até mim e ah, eu saí de uma igreja que era só artista, não tinha atenção, porque o pastor dava muita atenção. Então, assim, é um, um caso a ser discutido. E o perigo, é às vezes, é que a pessoa passa a não acreditar mais em conviver, em estar junto... Que aí, uma coisa que eu já ouvi falar, gente. Eu já ouvi falar isso. Você ter o profeta pago por você. Uhum. Uhum. O famoso começa: esse pastor é uma benção. Então, vem aqui que eu te dou um salário. Quando eu precisar, você vai orar uhum. por mim. Isso é terrível. O profeta de aluguel. Mas né? eu já vi isso. Aí já é. Ficar... é aí já é. Já, já, entra. já é de simulação, <laughs> falta de é. caráter, meu. Mais um tema para o então, então, assim, a gente deve orientar os nossos ouvintes a quando acontecer isso. Só amar, só amar e não, não tirar foto, não fazer alarde, não ficar contando para todo mundo, né? Porque aconteceu uhum. lá na nossa igreja, né? Tem, é nosso amigo, amigo particular, o Marcão, que jogou no Fluminense, foi até uhum. nosso padrinho de casamento. né? Um é, um, um beijo pro Marcão que é cristão, ele, deve, ele também pode estar assistindo esse programa. Então, assim, quando ele foi lá na igreja, eu estou colocando como experiência própria. Aqui a gente está falando de o que aconteceu lá. Mulheres dando em cima dele. Nossa. E o garoto, o homem novo convertido. Então depois ele veio até para mim, pastor, fala de púlpito, fala de púlpito que eu sou casado. Então, assim, olha, olha como que sofre às vezes o cara que é, que é público. Então, assim, para ele se converter, será que a gente está fechando a porta do céu para essas pessoas? É muito né? importante a gente colocar então, que a igreja é. né, recebe muitos visitantes. De né? todo uhum, tipo de. Então, uhum. porque senão vão pensar é. o que é das irmãs é, da Zara? É tem que defender. Tem que defender as várias. Vamos errado, então, né? a gente é verdade, sabe que é. a situação das varôs é. tá, tá difícil Tem é, um muita número de mulheres mulher na é igreja para pouco tempo. Vamos soltar é. o primeiro na Vamos fazer o ministério Da Paquera é. é também não pode, né? Pelo amor Vamos para um rápido break aí, a gente volta já já, não daí antenados notícia. Estamos de volta aí para o último bloco do antenados notícia. Eu tenho certeza que você está sendo muito abençoado. Inclusive durante o programa aparece o nosso telefone, o WhatsApp. Então mande mensagem. Fale sobre o tema que você gostaria de ouvir, debater, mande perguntas, nós queremos a sua participação, muito importante. Então, nesse último bloco, nós vamos falar aqui sobre o uso, usar o Facebook pode mudar sua religião? Diz estudo. Uma pesquisa publicada recentemente nos Estados Unidos mostra que as redes sociais, principalmente o Facebook, pode fazer com que as pessoas mudem de religião. E não se trata de evangelismo online, mas sim de incorporar e tornar como verdades as crenças, dogmas e práticas de outras religiões que são divulgadas na rede. Vamos lá falar um pouquinho sobre isso? Será que um cristão imaturo, mal instruído, ou então um falso convertido que adota o cristianismo ali como, como regra de fé? Será que esse tem risco de entrar no Facebook, na internet e ouvir falar sobre uma outra religião diferente da dele? O Facebook pode ser uma estratégia de Satanás para desconverter pessoas? O que, que vocês acham aí? acho que então, tinha que dar uma estatística aí para ver se isso aí não é conversão em massa. Porque, é. né? na é verdade, pode ser que isso aí deve estar se convertendo e está tá mudando de religião. É. Mas eu acho que um aplicativo pode fazer você mudar de religião. Hum. É, porque religião é movimento do homem para encontrar Deus. É. agora como. Agora, quando o homem é encontrado por Deus, Pronto. isso não é religião, isso é salvação. E quem foi salvo, meu amigo, não muda de status religioso no Facebook. Vive um cristianismo verdadeiro, ama Jesus, não, não larga Jesus Cristo por causa de nada. Né? Porque encontrou um tesouro aqui. Sabe quando você encontra um tesouro? Né? A Bíblia fala assim, né? É. E ele é maior do que todo o resto que você tem. Você vende tudo né? e compra aquele tesouro, e aquele tesouro é a única coisa que você tem agora. Né? E quando isso acontece na vida de alguém, esse alguém não tem mais nada. Só Ua. tem aquilo. É uma aula de soterologia que a gente teve, uma mina minotete de É, eu, eu assim, uma. Você tem algo que a gente precisa precisa estar sempre atento é que tudo pode ser usado para o bem, pode ser usado para o mal. Então, a pessoa pode usar ali o Facebook para dar o seu testemunho, para dar é, uma posição daquilo que Deus tem feito em sua vida e isso vai ser uma bênção para um monte de outras pessoas, ser usado como ferramenta. Como também pode ser e tem sido usado muito para você fazer um, um perfil fake, um perfil uhum. de mentira, e ali você dizer que é ou que não é. Que é para atrair, para seduzir e às vezes até para investir em certas pessoas né, com maldade mesmo. Uhum. Não é o tema de hoje, mas essa, essa questão de você também ser é, é, e ali ser tocado e seduzido por outros ensinamentos. É uma verdade de acordo com a forma como ela for feita. Uhum. Nós estamos fazendo esse momento de evangelismo no, no período da Olimpíada. E você vai ali, você vai ser assediado em algum momento por brasileiras que estarão fazendo uma é, apresentação da religião islâmica. Para que você se torne um, um convertido. Eles não estão vindo com pessoas de fora, com cara de pessoas de qualquer outro lugar, né, falando em árabe. Ele vem com pessoas brasileiras e que estão sendo usadas, com intelig pessoas inteligentes, que você começa a conversar com elas, discutir. Com argumento, né? Com é. argumento e com um material uhum. claro, transparente, falando de parte, sabedoria e elevação. Então você precisa é, estar muito atento a quem você é. A quem você sua é. Sua identidade, quem né? É a sua identidade. Porque isso vai mostrar é, é, você para os outros. A, a, a sociedade tem mudado. Antigamente o pessoal gostava de ver os Friends, gostava de ver Big Bang Theory aqueles programas que no furo tinha uma risadinha, uma bate-palma. Eu não gostava é. daquele negócio. Hoje o pessoal gosta dos não, é ciência, CIS, Cyber e outros que digam como é que a pessoa é, quem é. A Bíblia já usava isso com os seus tipologismos, quem era Abraão, quem era Isaac, quem era Jafé, quem era a juíza, quem era o salmista, quem era o adorador, quem era o guerreiro. Uhum. E, e hoje, quem é o cristão? Uhum. Quem é a igreja? Quem somos nós no Facebook? Olha aí. Aí, pastor João, Identidade, também tem uma opinião né? aí? Eu acho que assim, principalmente eu trabalhei por muito tempo com jovens. A pergunta é se o Facebook tem o poder de tirar alguém Isso. ou fazer alguém mudar a religião. Olha aí, o Facebook é mais forte que o Espírito Santo? Esses jovens, principalmente, principalmente, é. principalmente novos na fé, o que acontecia? Vamos falar dos fatos do que acontecia. Eles postavam fotos, amigos de antigos, postavam fotos ainda na balada, postavam fotos ainda... Lá, batia saudade, né? <laughs> exatamente, exatamente. E assim, como líder de é. jovens na época, hoje pastor, que ainda continua sendo pastor dos jovens, eles vêm falam isso, isso é uma verdade. Uh -huh. Pastor, deu uma saudade. Hum, pastor, deu uma vontade aí, de voltar. E assim, para o cara que não está firmado... Hum. Para o cara que não está bem, e se ele não rompeu algum tipo de contato, aquilo ali é algo social. Então, assim, gera influência. É. E tudo que é uma troca vai gerar influência. É. Eu Sem eu é. que queria, assim, denunciar a minha idade, já há 26 anos no Ministério Pastoral. Olha, aí, olha isso. Vou experiente. parar por aí. Tem gente que mostra às vezes fotos do tempo lá de trás, meu camarada. E aí você, já que transformou a sua carreira, naquela a transformou sua vida, O cara tá aqui. Um bom testemunho pode vir uma imagem de um testemunho, alguma é. coisa que entristece você. Triste e muito. Fica ali perturbando a sua caminhada. Tem o triste, então, muito. Há um poder da comunicação. É, é. A gente precisa realmente estar atento, sensível. Tem o triste, ao que, que a gente que falou, A riqueza fazer, da iniquidade não. do passado. Tem o muito também, que o cara usa. O culto para se gabar, é, eu ganhei é, isso, é, isso é, ganhei aquilo, Às vezes, isso aquilo. É, eu fiz aqui, eu, eu falo isso né, da igreja. Às vezes o cara tá lá, eu ganhei carro, eu ganhei casa. Aí eu falo, não fala essas coisas, sabe por quê? O irmãozinho que tá ali lutando a vida inteira, de repente não tá conseguindo e fala, pô, Deus ama ele, não me ama? É, é? É. Então é assim. Então vamos. É aquela, vamos aquela lá, história mas... antiga, né, Vaso? O cara falava assim, pô, vou juntava um grupo de alvos. Estão indo pra onde, Vasos? A gente tá indo ali no, no, no Rio das Pedras, naquele baile que a gente vai evangelizar. Ah, é. mas o coração, é. gente, tem né? lá no né? castelão, vou lá no, Aí castelão. Quando no castelão. Aí você ligava no castelão. Tum, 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 é. tum o coração. Tum. O vaso começava ali no mistério, é. já era. Já era, já era. É aquela é, lá, né? A piada do me segura Jesus, já ouviu? Me segura Jesus. Que o irmão foi evangelizar no carnaval e ele tinha essa prática no mundo, aí ele foi. Aí começou o samba, me segura Jesus, me segura Jesus, me segura Jesus, me segura Jesus. Já, me segura, Jesus. Já, já virou, virou pra pra samba, né? <laughs> Me segura Jesus, já virou pagode. Aí o cara Olha. vai evangelizar na rede social e fica lá. Só que não fica lá falando de Jesus, é. não fica lá é, fica só falando da sua intimidade, fica lá é. olhando para o passado e. Porque, amando assim, o passado. utilizando o Facebook de forma saudável é maravilhoso. Para gente que é pregador e pastor, quantos livros eu não consigo baixar ali, que me alimenta, até me dá auxílio nas minhas pregações Sim. e nos meus gabinetes pastorais? Uhum. Né? Fala um pouquinho, pastora Daniele, sobre a influência do Facebook em termos de religião. Você acha que pode atrapalhar? Eu concordo plenamente com o que o pastor Dell falou. Quando uma pessoa é convertida, que já está amadurecida na fé, ela não vai mais se influenciar. Agora, é óbvio que a influência acontece. É um canal uhum. de milhões, bilhões, talvez, de Aquele pessoas. Aquele que pensa está de pé, cuide para que não caia, Exatamente. né? Exatamente. Esse... Então, há ali um bombardeio, né? O que o pastor falou é tremendo, tipo... Os filhos das trevas são mais prudentes do que os filhos da luz, a palavra nos alerta sobre isso. Então, eles vêm com material bem trabalhado, argumentação, beleza, vem tudo a serpente junto. Serpente é sagaz, né? Serpente sagaz. Então, a gente tem que considerar essa estatística. É. E Até porque, assim, e o cara, o cara olha ali, ele cria no evangelho, mas ele vê uma estatística ali, como a pastora Dani está falando. Das, da falsificação, Jesus não é verdadeiro. O cara lê aquilo ali, com bases históricas, é criado, aí começa a pregar... Um outra... 7 1, mas um é base, 7, é, base, é, base é, histórica. É, histórica com 71. É aí é o cara que não tem muito conhecimento, ele fala, Ih, aqui eu estou descobrindo, olha aí, Jesus de é forma, uma fábula. Uma coisa é certa. Tum, ele Chuta é uma dúvida. Com o advento Eu da internet, é né? nessa né? Essa propagação monstro da internet, o trabalho dos pastores e líderes ficou muito mais difícil. Sim. Porque, se você dá um sermão ali num domingo, você instrui a igreja dentro de uma verdade. O cara, na segunda-feira, acessa o YouTube e ele vai achar um, um desligado aí da vida, sem compromisso com a alma, sem compromisso com a palavra, falando o que pensa, joga uma argumentação bonitinha que parece verdade, lá vem a ovelha cheia de carrapiche para você ter mais trabalho. Pois é. Então, é, ó, temos que, que considerar essas coisas. Olha, é muito rápido é muito é, rápido. Que pena, é né? <laughs> Esses quatro blocos foram maravilhosos. Quero mandar um beijo grande para você aí que tá nos vendo, ouvindo. E vá, distribua, alimente outras pessoas com esse alimento do céu que você recebeu hoje. Deus abençoe a todos e até a próxima.